gente, bem-vindos a mais um estudo bíblico. Hoje é nosso sétimo encontro dos Encontros com Jesus Cristo, estudando passagens bíblicas. Então hoje e o próximo encontro, na quinta-feira que vem, terminam essa série que eu pensei para nós nesses dois meses, então, que se passam aí estudando algumas passagens específicas ao invés de um texto inteiro, uh, né, um livro ou alguma coisa nesse sentido. O nosso texto de hoje ou a nossa temática de hoje, ela tem um pano de fundo já no final do ministério de Jesus Cristo. É um personagem que eu escolhi. Eu fiquei um pouco temeroso em escolhê-lo, porque todos os personagens que nós estamos estudando, eu escolhi eles meio a dedo, é, não por decisão meramente pessoal, mas olhando alguns princípios dentro da palavra. No sentido de que Jesus sempre enxerga-nos, compreende-nos, ele também estende a sua mão, ele tem o seu olhar voltado a nós. Então foram, foram e serão, hoje e é o próximo ainda, personagens de alguma maneira que Jesus ele dirigiu o olhar, ele não despreza pessoas que vêm ao encontro dele, mas ele coloca a sua palavra. E o personagem de hoje, ele é o personagem que quer a vida eterna. É... Já de imediato você vai saber quem é esse personagem, porque este é um personagem que nós vamos encontrar é, descrito em três evangelhos: Mateus capítulo 19, Marcos capítulo 10 e Lucas capítulo 18. São três evangelhos que relatam uma mesma sequência, basicamente da história, que é narrada a partir do momento que Jesus acolhe crianças e logo após isso é narrado a história de um homem rico, conhecido também como o jovem rico ou o moço rico, embora que as traduções e também as versões, tanto Mateus, Marcos e Lucas, nos colocam uma pequena diferença na forma como eles escrevem e, e, e de, descrevem essa, esse personagem que nós conhecemos como jovem, porque na prática ele é um homem rico, talvez não muito jovem, talvez jovem no contexto dos anciãos de Israel, do povo judeu. Ele é um líder dentro do povo de Israel, talvez um, um, uma figura, um homem público e talvez meia idade então ele não é um jovem não é um moço realmente como a gente às vezes tem a nossa interpretação que seja talvez um, um alguém saindo da adolescência entrando na idade adulta né, na juventude na idade adulta talvez seja alguém com uma idade um pouquinho maior do que a gente está acostumado a pensar. Eu vou fazer hoje a leitura do texto você pode pausar de repente o seu vídeo e ler o texto, em alguma das versões aí indicadas, eu vou ler em Lucas 18, versículo 18 a 30 e nessa, nessa, nessa parte o texto ele nos descreve da seguinte maneira, faça a leitura. Certa vez, um homem de alta posição perguntou a Jesus, bom mestre, que devo fazer para herdar a vida eterna? Porque você me acha bom? Perguntou Jesus. Apenas Deus é verdadeiramente bom. Você conhece os mandamentos: não cometerás adultério, não mate, não roube, não dê falso testemunho, honre seu pai e sua mãe. O homem respondeu: Tenho obedecido a todos esses mandamentos desde a juventude. Quando Jesus ouviu esta resposta, disse: Ainda há uma coisa que você não fez: venda todos os seus bens e dê o dinheiro aos pobres. Então você terá um tesouro no céu. Depois venha e siga-me. Ao ouvir essas palavras, o homem se entristeceu, pois era muito rico. Ao ver a tristeza desse homem, Jesus disse: "Como é difícil os ricos entrarem no céu. Na verdade, é mais difícil um camelo passar pelo buraco de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus." Aqueles que ouviram disseram: "Então pode alguém ser salvo Jesus respondeu, o impossível para as pessoas é possível para Deus. Pedro disse, deixamos nossos lares para segui-lo. Jesus respondeu, eu lhe garanto que todos que deixaram casa, esposa, irmãos, pais ou filhos por causa do Reino de Deus, receberão nesse mundo uma recompensa muitas vezes maior e no futuro, então, terão a vida eterna. Esse é o nosso texto para hoje. Ele é bastante conhecido. É, talvez podemos explorar um pouquinho mais nessa questão é, sobre o texto. Eu quero primeiro pincelar por cima alguns pequenos aspectos antes de entrar no nosso específico do que seria esse encontro aqui com Jesus. É, nós temos que lembrar que nos Evangelhos, em especial de Lucas, nós vamos estar é, dentro de um enredo, dentro do contexto. E Lucas ele descreve aqui um trecho do ministério de Jesus onde há muito confronto com fariseus, com líderes judeus. Principalmente porque esses líderes judeus, essas pessoas de alta posição dentro do judaísmo daquela época, eles estão é, ofendidos por Jesus, se dizendo o Messias, se dizendo o Mestre, se dizendo... Aquele que veio dos céus, que representa a Deus, eles se sentem ofendidos porque esse homem ele come com pecadores. Ele dá ensinos muito fortes, muito pesados sobre a questão de dinheiro, de moralidade. Ele tem atacado, né? Jesus tem atacado a religião institucional judaica, principalmente o farisaísmo, chamando eles de hipócritas. É, acusando eles de provocar, insultar a Deus, recebendo a aprovação de homens ao invés da aprovação de Deus. Né, isso eu me refiro aqui em especial ao capítulo 15 e ao 16 de Lucas, onde isso fica bem claro. E a gente vê, então, aqui um confronto de Jesus com os fariseus, onde é, aquilo que Jesus ensina, prega e fala acaba sendo na, na ótica farisaica da liderança do judaísmo daquela época, é algo que os ofende, porque Jesus espera das pessoas e esperava dessas, desses líderes religiosos também uma atitude de coração para com Deus, o que estava faltando, de fato e de verdade, na vida desses homens, na vida da religiosidade judaica daquele momento. Então, nós temos aqui esse pano de fundo por detrás, onde. Todo esse capítulo 18 também é construído em cima. O ensino, as características da fidelidade a Deus, elas são buscadas, elas são ensinadas. E aí, até relatando brevemente, antes de entrar dentro do texto é, que nós lemos, os versículos anteriores que falam sobre as crianças, que são os versículos é, de 15 até o 17, nós temos é, de fato isso, porque a criança ela não tem esse acesso. É, a, a, a fé, a religião, como tem um adulto, e muitas vezes desprezadas por serem ingênuas, ignorantes, é, e Jesus exatamente exalta essa qualidade das crianças para dizer: sejam como crianças, porque só sendo como uma criança é possível receber o Reino dos Céus. E Jesus também tinha falado sobre a sua vinda, o anúncio da sua é, é, vinda, do fim dos tempos, vamos dizer assim. Então, tem por detrás um contexto aqui que é importante a gente entender. E quando acontece essa cena, esse momento de encontro de Jesus com esse homem, é, que não temos o um nome também, mas é um jovem, um homem ainda é, é, na maturação de vida, mas muito rico e com certo prestígio, ou grande prestígio, na sociedade. O que nós vamos perceber: é, existem diferenças né, nessa narração de, dos evangelhos, como eu falei. Nós vamos perceber que existe narração dele chegando, e esta é de Mateus, chegando a, a, a Jesus e se ajoelhando, se prostrando, dizendo: Bom Mestre. É, então temos aqui uma pequena diferenciação da forma como a cena é narrada, mostrada, mas a ênfase na prática não muda nada de nenhum dos evangelhos, por isso é bem interessante quando nós fazemos um estudo uh, de passagens bíblicas dos evangelhos, a gente consegue comparar elas, pincelar e, e captar uh, pequenos aspectos que num evangelho foram ignorados pelo autor e no outro foram explorados. e Então, assim, o que nós percebemos é alguém que vem diante de Jesus é realmente muito interessado no homem Jesus Cristo nos seus ensinos, naquilo que ele tem dito, muito interessado nas suas palavras e talvez interessado também em uma condução. É, nós temos essa perspectiva em ambos, é, nos três evangelhos, que a gente tem essa história, essa é, essa essa atitude desse homem chama atenção porque ele procura Jesus. No personagem da quinta feira passada, é, nós percebemos que Jesus procura o personagem, ele encontra. Cura e depois procura. Esse personagem aqui, quem procura, quem é o homem ou jovem rico que procura a Jesus. Então temos aqui eh, também essa questão interessante que os evangelhos apontam. Jesus procura pessoas, pessoas procuram Jesus. Interessante que agora essa, essa passagem aqui, ela nos dá muito entendimento do que é o evangelho. De que muitas vezes pessoas buscam a Deus, buscam a Jesus Cristo mas elas o buscam com segundas intenções ou com uma intenção que poderíamos dizer errada que há um desejo, há uma vontade uma, uma dú ou dúvidas né? e você busca a Deus por causa de alguma coisa que não é necessariamente a salvação em Cristo Jesus. Há uma sátira que roda na internet que eh, diz que a pessoa nasceu na igreja, foi batizada na igreja, viveu na igreja, mas não é salva. E aí, todo mundo caindo pelo fundo da igreja para baixo, para o inferno. É, na prática, nos nossos dias não é muito diferente, porque muita gente que senta nos bancos ou sentava antes da pandemia nos bancos das nossas igrejas, de fato não conhece a Jesus Cristo, não está interessado na salvação que Jesus Cristo concede, está interessado nas questões religiosas. Nas eh, religiosidades proporcionadas pelas igrejas evangélicas, católicas, enfim, outras religiões também, isso se apresenta de forma muito concreta. O ser humano, por natureza, ele busca algo que lhe interessa, algo que ele tem a vontade de conhecer. E esse homem, ele busca por uma verdade, é, que, é, que ele sabe que existe, que é a vida eterna. O judaísmo prega sobre a vida eterna, ele, ele, ele tem um ensino profundo sobre a eternidade. Sabe-se que a morte não é o fim de tudo e também não é a passagem para alguma extensão uh, lateral ou espiritual diferente, como prega o Espiritismo, por exemplo. Uh, o, o, a religião judaica tem clareza nesse sentido. Então, o judeu, por natureza, ele tem convicção da vida eterna. Apenas uma ala do judaísmo, que eram os saduceus, não acreditavam em vida eterna. E eles, então... Tinha também grandes conflitos com Jesus Cristo por causa dessa interpretação tanto da escritura como da vivência de fé não acreditando na ressurreição dos mortos e na vida eterna. Porém, esse jovem ele já mostra e, e, e aponta para que a gente perceba que ele tem uma clareza da sua religião judaica centrada nas escrituras, centrada, centrada nas profecias, e, particularmente, conhecendo muito bem a Torá, os mandamentos, que é o que ele vai também expor aqui quando diz que todos os mandamentos que Jesus citou, ele tem observado desde a infância. E, prosseguindo adiante, nós vamos perceber agora então que o diálogo ele se instala diante desse homem, né? Jesus o confronta com ele mesmo. O desejo que esse homem tem é de vida eterna, porque ele já tem tudo. É, ele tem bens, é, não, não temos a menção se ele tem famílias, família ou, ou, ou outras coisas, mas nós podemos perceber que ele já tem tudo o que ele precisa. Ele é rico, ele tem boa fama, né, pela sua moralidade, por seu, seu status. Ele é alguém que não precisa de nada, ele só precisa ainda da vida eterna. E talvez ele ouviu muitas vezes. É Jesus falando sobre a vinda do reino, sobre é, ser discípulo dele. Ele ouviu as mensagens prometidas de Jesus e aí nós percebemos que certamente ele teve uma angústia, porque mesmo para um bom judeu a certeza da vida eterna ela não é tão clara assim, porque pressupõe-se pela lei judaica que a pessoa seja totalmente perfeita para isso, porque haverá um julgamento, haverá Toda aí é uma questão onde tem que se provar que realmente é merecido a salvação, a vida eterna, a partir da lei. O que Jesus vai é, enfaticamente dizer, eu vim para cumprir a lei. É, ele não veio eliminá-la, mas ele veio cumpri-la. E aí entra agora, então, muito, muito forte a teologia cristã, onde absorve e entende que apenas pela fé naquele que cumpriu a lei, é possível agradar a Deus, não mais pela lei, pelo cumprir da lei. E aí é o ponto, agora, talvez mais é, é central dessa passagem que a gente sempre menciona quando fala desse texto. Por mais perfeito, santo, é, íntegro, observador da lei, religioso, convicto da sua identidade em Deus, ele não tinha certeza da salvação que é o que acontece nos nossos dias também, diante de muitos cenários onde as pessoas dizem: "Como é que eu posso ter certeza da salvação?". Eu há muitos anos já tenho como experiência também ouvir essa pergunta: "Como é que eu posso ter certeza da salvação?". E mais, eu posso garantir com 99,9% de certeza que todas as pessoas que me fazem essa pergunta, elas ainda não entregaram o seu coração a Jesus Cristo, elas ainda não tem uma vida em Cristo Jesus. Elas vivem a partir de uma religião, de uma fé, de é, uma convicção pessoal, de algo que lhes é interessante, de algo que lhes dá uma segurança é, é, né, aparente. Então, quando vem essa pergunta, é, porque o, o mais convicto e, e o, o mais é, é, certo a dizer é que quando alguém é, pergunta: será que eu tenho a salvação? é que essa pessoa não entendeu ainda o que ela precisa fazer para ser salva, apenas crer. Então essa muitas vezes é a questão, também nos nossos dias muito muito forte. Muitas pessoas não estão é, entendendo a vida de fé é, dessa perspectiva de crer e ser salvo. Graça, né? misericórdia de Deus através de Jesus Cristo. E aí, aqui entra Algo que me chama bastante atenção nesse texto, quando Jesus confronta o homem, ele vai é, apontar essa direção e Jesus diz: Muito bem, só lhe falta uma coisa: vende tudo, entrega tudo e me segue. Jesus propõe um discipulado para esse homem, Jesus propõe ensino, Jesus propõe deixar a vida que ele tem para uma nova vida. Isso é na prática mais ou menos o que aconteceu com Nicodemus, né? você precisa nascer de novo. É na prática que aconteceu com Zaqueu, né? você precisa se arrepender. Na prática que aconteceu com a mulher adúltera, com o cego Bartimeu, com qualquer desses personagens que nós trabalhamos na série, ou todos os outros personagens dentro do relato bíblico, a pessoa para poder seguir com Jesus, ela precisa de uma conversão ela precisa de um arrependimento de vida, ela precisa de uma mudança, de um nascer de novo, ela precisa da água da vida como a mulher samaritana e é isso que Jesus vai propor para esse homem. O que é interessante e isso eu preciso destacar aqui, que dentro desse texto nós percebemos que Jesus trata cada indivíduo que Jesus se aproximou ou que se aproximou de Jesus de forma particular. Alguns questionam por que Jesus não pediu para é, Zaqueu, por exemplo, para que ele desse todos os seus bens aos pobres e seguisse a Jesus? Por que ele pediu esse aqui? Jesus não tratou as pessoas de forma igual? Sim, tratou, Jesus trata as pessoas de forma igual. Só que Jesus conhece o coração, conhece o intento, conhece tudo o que se perpassa dentro da vida do coração de cada um. E aqui nós percebemos que é, se fôssemos, por exemplo, comparar duas histórias bíblicas, por exemplo, o Zaqueu e este jovem aqui são dois homens ricos. O Zaqueu não estava preso às suas posses, aos seus bens. Ele ansiava de todo o coração ser liberto do pouco ou do muito que ele tinha em suas mãos, que ele conseguiu de forma desonesta. Ele queria que isso não dominasse mais a vida dele. Agora, já pensando nesse jovem, quando Jesus diz que ele ficou triste ao ouvir. A resposta de Jesus e se foi embora, aí percebe-se que a felicidade desse homem estava naquilo que ele tinha. E aquilo que ele estava buscando era só mais um acréscimo sobre aquilo que ele tinha. Já que eu tenho tudo, só me falta ter certeza disso. O que eu devo fazer? Eu não quero abandonar, não quero largar o que eu já tenho, porque sem isso eu não sou ninguém. Esse é o pano de fundo. E aí a gente percebe a cena se desenrolar e essa cena se volta para os que estão assistindo e para os discípulos em especial Pedro. Que antes de entrarmos em três detalhes do texto, ainda é importante destacar isso. Pedro diz, né, chama atenção tudo tudo que Jesus falou e Pedro vai em especial falar, mestre, nós deixamos tudo para te seguir. Um aspecto fundamental aqui. Jesus não está falando e argumentando nada com esses homens, com esses discípulos, porque de fato existe uma verdade aqui. O Pedro, por exemplo, é casado, ele praticamente abandonou a sua família, tudo, a toda a sua história, toda a sua construção social, emocional, pessoal, suas seguranças, para seguir Jesus. E assim todos os outros que andaram atrás dele. Uh, e comparando. Pedro, como personagem rico, nós percebemos aqui uma diferença grotesca. Né? Digamos, Pedro não tinha muita coisa em comparação a esse homem, mas largaram tudo para serem discípulos, para serem propagadores do evangelho, para serem as testemunhas, os apóstolos daquele que morreria, daquele que ressuscitaria e os enviaria ao mundo para testemunhar e evangelizar. Então, assim, nós percebemos nitidamente que. Realmente não havia como não perceber essa ênfase de Jesus. Ele é central. Se não deixarmos as coisas e a sua importância para seguir a Jesus, não compensa tê-las. Esse jovem rico poderia muito bem ter ficado com todas as suas coisas, com todos os seus bens e ter seguido a Jesus. Talvez só o dízimo dele já sustentaria o ministério de Jesus durante anos mas o que Jesus diz, tu tens que abrir mão disso, porque isso te impede de crer em mim, isso te impede de depositar toda a confiança em Deus, e isso também é importante. As imagens usadas novamente nesse vídeo, elas pertencem ao site Free Bible Images, onde você vai ter a descrição no vídeo, consta aqui então para que isso fique é, registrado também para os direitos autorais. E agora, entrando nos aspectos ainda do próprio texto em si, então já comentei todo esse enredo por detrás, esses aspectos são bastante importantes, mas aqui nós temos que agora olhar então para este encontro e perceber o que aconteceu. O que aconteceu foi que Jesus ele vê o interesse desse homem, ele tem interesse. Todas as pessoas que de alguma maneira acreditam em Deus, que a gente diria são teístas, que acreditam num Deus que está sobre tudo, elas têm interesse naquilo que Deus as oferece ou tem para elas, por exemplo, a vida eterna. Mas é importante destacar aqui que interesse muitas vezes pode ser meramente egoísta. Para si, eu quero isso para mim porque isso ainda me falta, como eu já mencionei. Ele tinha essa intenção de algo que falta. E aqui a gente percebe a jogada de Jesus. Jesus propõe um negócio, uma troca, né? Um, um câmbio. Ok? Você entrega tudo e você tem a vida eterna. Não funciona nem com esse jovem e nem com ninguém aqui. Não tem como ganhar a vida eterna em troca de algo você, eu, qualquer pessoa pode dar tudo o que tiver para ter a vida eterna, largar tudo e simplesmente dizer agora eu quero a vida eterna, não resolve. Porque mesmo abandonando tudo, sendo a pessoa mais caridosa e mais amorosa do mundo, isso não garante salvação, não garante vida eterna. É aí onde o texto nos leva à reflexão. Porque é esse trocadilho, essa, essa, essa forma esperta, sagaz de Jesus de intimidar, é, de forma profunda o coração desse homem que leva a gente a perceber o que está acontecendo aqui. Se ele largasse tudo, deixasse tudo o que ele é, tinha e seguisse Jesus, ele não teria vida eterna. Ele precisaria crer. E aí vem a tristeza. Ou por que vem a tristeza desse homem? Ele não tem interesse em Jesus Cristo. Entende? Não tendo interesse em Jesus Cristo é inútil largar tudo. É inútil eu dar aos pobres. É inútil ajudar os outros. É inútil eu servir a religião, né, a, a igreja, o que quer que seja. É inútil. Se eu não tenho interesse em Jesus Cristo, no autor e consumador da minha salvação, eu não tenho, não tenho razão nenhuma. Eu me tornaria pior com isso. E é aí que se manifesta a tristeza desse homem. E isso muitas vezes passa desapercebido. Ainda mais num tempo onde nós temos nós agora digo no sentido geral onde se tem propagado uma fé cristã barganhosa que trata com Deus que negocia com Deus bênçãos espirituais e até interessante eu, eu por curiosidade eu quis ver se tinha algum vídeo na internet alguma coisa interessante desse texto na internet e aí tem um achei por acaso um, um, um vídeo que eu não vou mencionar aqui por causa dos direitos, onde o início da introdução do vídeo aparecem os logos de uma determinada denominação cristã e a última coisa que aparece descrita aparece prosperidade, curas, milagres, né, dizendo oh, tan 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 aquele negócio assim que vai aparecendo e no final bem pequenininho aparece salvação. Salvação a última coisa e é a menos importante. Jesus inverte esse negócio. Diz, a salvação é bem antes de tudo. O interesse em mim vem antes de tudo. Porque a pessoa que tem interesse em mim, largando ou não largando as coisas que ela tem, ela tem o coração dela em mim. Por isso eu mencionei o Zaqueu, por exemplo, que deu só quatro vezes aquilo que ele tinha roubado. Não deu tudo. E nem foi exigido por Jesus que ele desse tudo, por exemplo. Isso é bem, bem confrontante porque a gente percebe que o interesse de Zaqueu, ou de outros personagens bíblicos, estava em Jesus Cristo. Não estava nos seus bens. Esse personagem, esse homem rico, esse jovem rico, como é dito, ele estava interessado nas suas coisas, ele estava interessado na sua vida, ele queria salvação, mas não queria o Salvador. Bem importante isso. Então, nós percebemos que Jesus trata a cada um conforme o seu coração. Ele tratou esse homem conforme o coração dele. Ele foi sincero, o acolheu ouviu na sua integralidade, né? o respondeu sem uh, nenhuma, nenhum floreio né? aqui religioso ou político, e aí chegou no âmago da questão. Você não tem o seu coração para mim. Então não resolve nada você desejar a vida eterna. Você não vai consegui-la. Isso é forte, impactante, por isso sugere a tristeza. E eu posso dizer aqui de forma bem franca que, Muitas e muitas vezes eu vi pessoas chegando ali perto da vida eterna, ali perto da salvação. Mas quando tinham que optar entre Jesus e a si mesmo e as coisas que tem, elas optaram por si e pelas coisas que tem. E isso gerou muita tristeza. E nos nossos contextos atuais de vida, da nossa sociedade, da nossa cultura, gera muita revolta. A fé cristã, para alguns, ela gera revolta. Elas ficam revoltadas com... O cristianismo, porque ele acaba se tornando na mente dessas pessoas uma religião, uma fé, uma igreja excludente, que não acolhe a todos de forma igual. Mas isso na prática não é assim, nós sabemos que não, porque o que é feito, o que acontece aqui é a aceitação de Jesus, não a rejeição de Jesus. Quem rejeitou Jesus aqui foi o homem, Jesus não o rejeitou. Quem rejeitou Jesus foi o homem. E também nós vamos perceber no próprio relato desse texto, quando nós percebemos os, os burburinhos depois do acontecimento, você vai perceber que Jesus vai dizer no versículo 30, né, 29 e 30, eu lhes garanto que todos que deixaram casa, pai, irmãos, filhos, por causa do reino, receberão neste mundo uma recompensa muitas vezes maior, e no mundo futuro terão a vida eterna. E pensando que no versículo 26 e 27, quando eh, eles perguntaram então quem pode ser salvo, Jesus diz: O que é impossível para as pessoas é possível para Deus. Novamente, recai aqui a afirmação de que a salvação só pode vir de Deus, não pode vir da mão humana, das intenções humanas, muito menos da vontade e dos atos das ações humanas, mas vem de Deus, vem de Cristo. E isso configura. Então, o final, o desfecho daquilo que Jesus diz, que também aqueles que são convidados à salvação e a, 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 aceitam, não rejeitam Jesus, eles vão já receber nesse mundo a sua recompensa. E essa recompensa é paz, espírito, é certeza da salvação, é a compreensão das escrituras, é o habitar do Espírito Santo na sua própria vida, dando a eles conforto, direção em todas as situações, mesmo não tendo nada, mesmo tendo abandonado pai, mães, irmãos, tudo é, é, o que pode-se pode -se imaginar e até os bens. Porque, na prática, quando nós olhamos para todo o contexto bíblico é, e também extra-bíblico da igreja cristã, os homens mais felizes, Diante de Deus foram aqueles que deixaram tudo para seguir Jesus e viveram pela fé, levando essa fé, essa palavra, esse Cristo Salvador a todo mundo e, e, e experimentaram isso numa comunhão profunda com Jesus Cristo. Encerrando, não há vida eterna para quem idolatra o que tem. Não há vida eterna para quem idolatra o que tem isso é bem importante nesse texto, então nós podemos é, obviamente é, deduzir dessa maneira o nosso estudo bíblico de hoje à noite dessa dessa quinta-feira. Esse encontro com Jesus faz-nos perceber novamente com a palavra não há vida eterna para quem idolatra o que tem. Se Cristo não vem, primeiro se Ele não é o Senhor, todas as outras coisas elas de fato nos tornam idólatras, elas nos levam à adoração uh, a, a nós ou coisas e não a Deus e não a Jesus Cristo, não a entrega da vida pessoal. Eu quero então sugerir para você, é, para complementar esse estudo bíblico, como eu tenho feito das outras vezes também, que você então estude pessoalmente o Salmo 37, do versículo 1 a 9. Observando essas recomendações de recolher-se para ler, de meditar, de refletir no que é dito, no que Deus fala, no que você tem a confessar, no que você tem a pedir e orar. Porque é interessante que, em outros aspectos de outros textos, diferentes do de hoje que nós lemos, é, não há uma confissão, não há uma entrega. Então, é uma religião vazia de sentido e de mudança profunda pessoal. Nós somos convidados a isso. E eu espero que você possa, de fato, na tua vida ter feito isso e desafiar os outros a ter essa comunhão, esse desejo em Cristo, de Cristo ser o Senhor, de não rejeitá-lo. Deus te abençoe. Quero orar brevemente com vocês e assim a gente poder ter encerrado, então, mais um estudo bíblico desta quinta-feira. meu Deus e Pai, te louvamos porque em Cristo Jesus nós encontramos a certeza da vida eterna. Abençoe cada um que acompanhou esta palavra, que tem se debruçado também a estudar a tua palavra, os encontros que tu tens tido com pessoas através dos séculos e ainda hoje conosco. Tu, Senhor, és fiel conosco, tua palavra não volta vazia e te louvamos porque nossos corações podem estar entregues a ti. E, Senhor, se alguém desejar, a partir dessa palavra, entregar sua vida a Cristo, não rejeitando o Senhor, mas rejeitando aquilo que tem. Que assim essa pessoa possa se colocar em oração diante de ti e te peço que tu a abençoes com a fé, com o crer e com a vida renovada em Cristo Jesus, não saindo triste, mas se alegrando e vivendo até o último dia. Teu nome que nós oramos, Cristo Jesus. Amém. Deus te abençoe. Até quinta-feira que vem último encontro. Com Jesus Cristo, dando passagens bíblicas dessa série. Obviamente, todas as quintas-feiras temos nosso encontro marcado para um estudo bíblico. Deus te abençoe.